queria fazer-te uma pergunta. Foi um bocado por isso que vim. Eu queria saber, o que é que aconteceu? O que é que tu tens contra mim? Eu? Nada. Porquê? Sei lá. Acho que estás distante. Nunca mais deixo sinal de vida. Tenho que ser sempre eu. Tu sabes perfeitamente. Eu quase nunca tomo a iniciativa. Tenho receio de incomodar. Mas a mim também. Sabes perfeitamente o que eu te dizia. Apesar de tudo, não chegámos a esse ponto. Não. Eu sinto que há qualquer coisa. Mas o que é que tu queres que haja? Isso era o que eu queria saber. Eu bem procuro. Mas nunca, depois de tantos anos, nunca houve nada entre nós. Nada de que eu me lembre. Eu, pelo contrário, há coisas de que não me esqueço. Sempre foste correta e houve situações... Ah, que é isso? Também tu sempre foste impecável. Uma amiga com quem se pode contar. Lembras como entenecíamos a tua mãe? Coitadinha. Como ela gostava de ti. Ela dizia-me. Ah, ela ao menos é uma verdadeira amiga. Podes sempre contar com ela. Aliás, foi o que fiz. E então? E então? O que é que queres que eu te diga? Sim, diz-me. Houve qualquer coisa que mudou. Mantinhas sempre uma certa distância. De toda a gente, aliás. Mas agora comigo? Ainda no outro dia, ao telefone. Estavas do outro lado do mundo. Faz impressão, tu bem sabes. Mas a mim também. Imagina. Estás a ver. Tenho razão. O que é que tu queres? Eu gosto de ti na mesma e tu sabes. Não acredites nisso. Mas é mais forte que eu. O que é mais forte? O que é que não queres dizer? Então se calhar houve qualquer coisa. Não. Realmente nada. Nada que se possa dizer. Mas tenta. Ah, não. Não quero. Porquê? Não me dizes porquê. Não me obrigues. É assim tão terrível. Não. Terrível não. Não é isso. Mas então é o quê? É... Se calhar é que não é nada. O que se chama nada. O que se chama assim. Basta falar disso, tocar nisso. E pode arrastar-nos. Com que cara que a gente ficava? De resto, ninguém. Ninguém se atreve. Nunca se ouve falar disso. Pois bem. Eu peço-te. Em nome de tudo aquilo que dizes que eu fui para ti. Da tua mãe. Dos nossos pais. Exorto-te solenemente. Não podes recuar mais. O que é que aconteceu? Diz-me, deves-me isso. Eu digo-te. Não é nada que se possa dizer. Nada que se possa realmente falar. Vá lá. Bom, são só palavras. Palavras? Entre nós? Não me digas que te ofendi. Não é possível, eu lembrava. Não. Não palavras nesse sentido. Outras palavras, não daquelas duras que se diz que se trocaram. Palavras que realmente não trocamos. Não se sabe como é que aparecem. Mas quais? Que palavras? Fazes-me perder a paciência. Estás a provocar-me. Não estou nada. É que se eu te dissesse... E então? O que é que acontecia? Tu dizes que não é nada? Exatamente. Não é nada. E foi por causa desse nada... Ah, estamos a chegar ao ponto. Foi por causa desse nada que te afastaste? Que quiseste romper comigo? Sim, por causa disso. Tu nunca perceberás. Ninguém, aliás, poderá perceber. Mas tenta. Não sou assim tão bronca. És. Em coisas dessas és. Toda a gente, aliás. Então deixa. Depois se verá. Pois bem. Há uns tempos, tu disseste-me... Quando me acabei, já não sei de quê. Já não sei de que êxito. Sim, irrisório. Quando te contei, tu disseste... Que bom! Ah. Diz outra vez, se faz favor. Não devo ter ouvido bem. Tu disseste... Que bom! Exatamente com esta suspensão, com esta intuação. Não é verdade. Não é possível, não pode ser.
Estás a ver? Eu bem te dizia. Para quê? Isto é uma brincadeira? Estás a falar a sério? Estou. Muito. Muito a sério. Ouve lá. Diz-me se eu estou a sonhar. Se estou enganada. Tu contaste-me um êxito. De resto, que êxito? Não tem importância. É um êxito qualquer. E eu então teria dito que bom é? Não foi exatamente assim. Havia entre o que bom e o é um intervalo maior. Que bom! Ah. Acentuaste o bom. Prolongaste-o. E uma suspensão antes de chegares ao ar. O que tem uma certa importância. E isso? É realmente caso para se dizer. Esse an, precedido de uma suspensão, levou-te a romper. Não, não, a romper não. Eu não rompi. Enfim, não realmente. Só um afastamento. Mas era uma ocasião tão boa para se pôr um ponto final. Para nunca mais voltar a ver uma amiga de sempre. Uma irmã. Pergunto-me a mim própria o que é que foi que te impediu. É que não é permitido. Não me deram autorização. O quê? Tu pediste? Autorização? Sim, sim. Ainda fiz umas tentativas. Mas junto de quem? Junto dos que têm o poder para dar essas autorizações. Pessoas normais. Pessoas de bom senso, como os jurados dos tribunais. Cidadãos de respeitabilidade garantida. E então, o que é que eles disseram? Então, era de prever. O meu caso não era o único, aliás. Havia outros casos do mesmo género. Entre pais e filhos, entre maridos e mulheres, entre amigos. Que se atreveram a dizer. Que bom, hein? Com uma grande suspensão. Não. Essas palavras não. Outras. Mesmo até mais convincentes. E não houve nada a fazer. Os requerimentos foram indeferidos, condenados às custas. E alguns, como eu, foram processados. Processada? Tu? Sim, sim. Na sequência desse requerimento, fizeram um inquérito e descobriu-se... O que é que eu não vou ainda aprender? Soube-se que me acontecera cortar relações com gente que me era próxima. Por razões que ninguém pôde compreender, eu fui condenada, a pedido deles, por contumácia. Eu não sabia nada. Percebi que tinha ficha na polícia onde era designado como aquela que corta relações por tudo e por nada. O que me fez pensar... Foi por isso que tomaste precauções comigo. Nada de muito evidente, nada de dar nas vistas. Compreende-se. Corta relações por tudo e por nada. Estás a ver? Agora já me lembro. Isso sabe-se. Eu já tinha ouvido dizer a teu respeito. Sabe, é uma pessoa em que não se pode confiar. Parece muito amável, afetuosa e depois pimba. Por tudo e por nada, nunca mais a vemos. Eu fiquei indignada. Tentei defender-te e olha que até comigo. Se me tivessem dito antes, é realmente caso para se dizer por tudo e por nada. Lá porque eu disse que bom, hã? Desculpa, não disse exatamente como devia. Que bom! Hã? Sim! Dessa maneira! Exatamente assim! Acentuando o bom e prolongando. Sim, estou a ouvir-te. Estou mesmo a ver-te. Que bom! Hã? Eu não disse nada. E nunca poderia dizer o que quer que fosse. Claro que podes, diz lá. Entre nós, vá lá. Talvez pudesse perceber. Só nos pode fazer bem. Quer dizer que não percebes? Estou a dizer-te, de certeza, que disse isso sem pensar. Que eu seja cega se me lembro. Quando foi que disse isso? A propósito de quê? Aproveitaste-te de uma imprudência. Posso dizer que fui eu a procurar-te. O que é que estás para aí a dizer? Fui ter contigo, assim, de mãos nuas, sem defesa. Tive a linda ideia de me ir gabar. Fui ter contigo,
vangloriar-me não sei que êxito. Quis me içar a ti. Quis levantar-me até chegar aí acima a essas regiões onde tu moras. E tu pegaste-me pelo cachaço e pendurada na mão, deste uma volta e mais outra. E deixaste-me cair quando disseste: que bom! Hã? Mas diz-me uma coisa. O que é que tu expuseste nesse teu requerimento? Oh, qualquer coisa como... Não me lembro muito bem. E ficaste espantada por ter sido indeferido. Não, não. Sabes, na realidade, neste género de coisas, já nada me espanta. E, no entanto, tentaste. Ah, pois. A questão parecia-me clara. Queres saber uma coisa? Foi pena não me teres perguntado a mim. Eu sempre poderia ter aconselhado na maneira de redigir o teu pedido. Há uma expressão já feita que deveria ter sido utilizada. Ah, sim? Que expressão? Pois é. É a palavra condescendente. O que tu sentiste nessa acentuação posta no bom, nessa suspensão, é que eram aquilo que se chama condescendente. Não digo que tivesse arranjado autorização para não me tornares a ver por causa disso, mas enfim, terias podido evitar a condenação. O tom condescendente poderia ter sido uma circunstância atenuante. É claro que ela quis cortar com uma amiga daquelas, mas enfim, podemos invocar a impressão que ela sentiu de uma certa condescendência. Ah, estás a vê-la e reconheces! Não reconheço nada. Aliás, não vejo porque é que... Como é que eu poderia? Contigo? Não, realmente é preciso ser... Ai, não! Deixa-te isso! Isso não! Não que eu seja isto ou aquilo! Não, não! Peço-te, se queres que a gente acabe por se entender, tu queres, não queres? Claro que quero. Eu disse-te. Vim por causa disso. Então, se quiseres, sirvamo-nos dessa palavra. Que palavra? Da palavra condescendente. Peço que admitas, mesmo que não acredites que ela estava lá, a tal condescendência. Não tinha pensado nessa palavra. Nunca as encontro quando preciso delas. Mas, agora que a tenho, deixa-me voltar ao princípio. Vais apresentar a nova caixa? Vou. A ver. Na tua presença. Se calhar é divertido. Se calhar. Mas a quem é que se vai pedir? Oh, encontra-se em todo lado. Estás a ver aqui ao pé. Os meus vizinhos. Exatamente as pessoas que são escolhidas para jurados. Íntegros, sólidos, cheios de bom senso. Vou chamá-los.